É bom lembrar que somos dependentes, pequenos e carentes, que abraçam e perdoam. É bom lembrar que somos imperfeitos, não temos o direito de julgar o nosso irmão. É bom lembrar que temos de ser um com o outro, ajudar, tirar do poço se de repente alguém cair. Pois nessa vida é cheia de altos e baixos, de vitórias e fracassos para quem quer competir. O mandamento que Jesus nos ensinou foi que Ele nos amou sem fazer acepção. E esse amor preenche o céu, a terra e o mar, tem poder pra perdoar qualquer que seja a transgressão. Então pra que você atira a pedra em quem Jesus amou? Crucificar a quem Jesus já perdoou. Você não foi chamado para ser juiz. Errar amando, mas Deus é quem conserta a carta do perdão. Aprenda com Jesus, estenda suas mãos. Deus lava o pecado e apaga a cicatriz. Jesus nos ensinou foi que Ele nos amou sem fazer acepção. Que esse amor preenche o céu, a terra e o mar, tem poder pra perdoar qualquer que seja a transição.